A preocupação com a bacia hidrográfica do Rio Doce foi tema de uma palestra no Vale do Aço. A participação do ativista ambiental e escritor Ailton Krenak trouxe peso a mais, né, para o evento. Esse aí é fera, balança. O auditório lotado, escritor e ativista do movimento socioambiental Ailton Krenak participou do evento sobre meio ambiente em Patinga. Ele ministrou palestras para jovens do projeto Pulsar Jovem pelo Rio Doce, iniciativa da Fundação Geraldo Perlingeiro Abreu em parceria com a Fundação Renova. O líder indígena, escritor e ativista do movimento socioambiental Ailton Krenak ministra palestra para cerca de 800 jovens de 33 municípios de Minas Gerais. Eles participam de projetos voltados para a revitalização do Rio Doce, afetado pela tragédia Mariana, que no próximo dia 5 de novembro completa 9 anos. O ambientalista aposta na participação dos jovens na criação de medidas que visam recuperar a bacia hidrográfica do Rio Doce. Nós estamos aqui, ó, diante de uma possível resposta, que são esses jovens que representam o segundo e o terceiro ciclo desse Pulsar Jovem, que é uma formação de gerações de pessoas que possam responder à tragédia que todos nós vivemos. A coordenadora do projeto Pulsar Jovem pelo Rio Doce conta que os participantes estão cada vez mais engajados em propostas de soluções para a recuperação do Rio Doce. O envolvimento dos jovens, ele passou por algumas etapas. A gente trabalhou com uma mobilização local, né, em 33 municípios de Minas Gerais, e eles se inscreveram, foram selecionados. E começamos então um processo de formação com eles. Eles iniciarão agora a etapa de implementação dos seus projetos. Ao todo, juntando todos os projetos dos dois ciclos, nós temos 119 projetos a serem implementados em 33 municípios por 1.080 jovens. E é nítida a empolgação dos jovens envolvidos no trabalho de recuperação socioambiental da bacia do Rio Doce. É muito gratificante, eu nunca participei de um projeto como esse, nossa, se tivesse mais eu participaria de vários outros como esse. É socioambiental, né? Aí ajuda a comunidade, ajuda todo mundo, no Brasil todo, no mundo inteiro. É notável que de um tempo para cá a gente começou a pensar muito no futuro, na evolução tecnológica e de certa forma esqueceu de cuidar do meio ambiente. E esse projeto Pulsar Jovem, ele restaurou essa chama que estava aqui dentro, quase apagando, né, para poder participar e ajudar nessa restauração do Rio Doce, na restauração das matas que compõem também toda essa nossa região, com projetos que vão beneficiar não só a comunidade em si, mas as novas gerações que vão vir. E é muito bom, é muito gratificante hoje com a presença do Ailton, um líder, né, que traz para a gente aí ensinamentos muito, muito bacanas. Eu sempre gostei dessas coisas do meio ambiente. E entrar nesse meio me ajudou bastante a pegar ideias e distribuir ideias. Durante o evento em Patinga, Ailton Krenak ainda comentou sobre o impacto devastador dos incêndios florestais que atingiram nos últimos meses várias regiões do país. Nós estamos vivendo o que os cientistas já qualificam como eventos climáticos. Antes a gente recebia uma chuva cantando, agora a gente recebe uma chuva desconfiado se ela vai alagar tudo e inundar tudo, porque nós estamos vivendo as mudanças climáticas. As mudanças climáticas são eventos surpreendentes. É muito diferente da tragédia resultado de uma atividade econômica, né, que foi a mineração, que causou a bacia do Rio Doce. É, e daqui para frente é só vai ter coisa surpreendente no quesito natureza, né? Essa que é a verdade.